Ó. Deixa bonita, né, rapaz? Let's go! Boom, bang, you talking to blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. All on my own. Super geral pra sempre, rapaziada. Tamo aqui no Shopping Morumbi, tá ligado? E a gente não sabe se esse elevador sobe ou desce. Vai, pode ir. Só vai entrar só e ver qual é que é. Bom, tô com fome. É, vamos comer primeiro. Aqui, ó. Timpani, Timpani já achou. Pitbull Lava Jato já achou onde ele vai comer. Já. Boteco aí, qualquer esquina ele arranja pra comer, né? O que, que foi de café da manhã? Cachorro de rua? Três pizzas de cinco queijos. E ontem na janta? Cinco pizzas de cinco queijos. Aí, top. Pode andar até com o cachorro aqui dentro do shopping. Isso aqui é fralda demais, mano. Vamos achar um lugar aqui que tem um arroz, um feijão e um frango. É disso que eu não gosto. Procurar a praça de alimentação. A saga da praça de alimentação. O olho do Pitbull chega até a brilhar, rapaziada. Olha o que a gente tá visto ali, ó. Chegamos no paraíso pro centro Pitbull. Olha lá. O paraíso do Pitbull, hein? Paraíso do Pitbull. Enfim, encontramos, rapaziada, a praça da alimentação. Any category compatible, acrobatically manic pulling mechanicals onto a panic bully. And my job might be to propaganda, but I'd rather drop a can of Tropicana filled with gas on a veranda. Boom, bang, you talking to blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. Oitava maravilha do mundo, hein? Super Xandão comendo, hein? Você acha que pra vocês tá bonito? Você imagina pra mim. Vocês estão vendo pela câmera, eu tô vendo pessoalmente. Isso daqui é uma realização de sonho incrível. Eu adoro esse peixe, né? Tipo, eu amo. Vai comer? Vou, meu prato já tá feito. Pedi um prato feito lá. Ah, cachorrada, vocês acham que o arroz, feijão e macarrão combina? Fih, se você gosta de arroz, você gosta de feijão, gosta de macarrão, por que, que não combina? Rapaziada, acabou de finalizar o rango aí. Tá satisfeito, né? Pô, comida gostosa demais, hein? Vienão aí, top, tá ligado? Mandei aqui dois pratão, arroz, feijão, muita carne, frango, ó o peitoral, do Xandão, tá ligado? E é isso. E você, Piti Piti? Sai pro santo? Comi muita pizza aí de manhã, fiz aqui só pra me alimentar mesmo. Dois pedaços. Não, três pedaços de pizza de manhã. E aqui, ó, saladinha e fralda, né, aqui. Tive que deixar um pouco aí, não gosto de deixar, infelizmente. O resto é fraude também, pelo jeito, não comeu nada. Pediu o prato pronto de 20 reais ali, ó, não comeu o prato. É brincadeira, rapaziada. Vai lá. Tava gostoso, mas não deu. E agora vamos em busca do parque de diversões. Ver se acha a mesa de... O Lucão, ele vive no mundo da fantasia. Mesinha de como chama? Não sei o nome daquela porra. Rocket Ball. Sabe aquelas mesinhas de ar, tá ligado? Que você bate o disco. Não sei o nome desse lugar. Bom? Mas vamos lá, vamos provar que o Lucão, até naquilo, o Lucão é melhor que os caras. Aquele bagulho do disco lá? É. Vamos ver se nós achamos, rapaziada. Até daqui a pouco. Super Xandão pra sempre, rapaziada. Saímos lá do shopping, batemos um rango nervoso, monstruoso lá. O Xandão mandou muita proteína pra baixo, tô exalando energia. Mas tô com sono, não vou mentir pra vocês não. Foi aquele prato de comida que eu comi, pelo amor de Deus. Gravamos um pouco lá, só que a gente tava planejando gravar lá no parquezinho de diversões que tem lá dentro. Não é nem parque aquilo lá, sei lá, tem os brinquedos lá, né? Vai acabar com tudo lá, né? O Lucão, que é o mais beta da turma, ele tava louco pra brincar no... E pegar a bonequinha lá, sabe? Aquele que você vai caçando a bonequinha lá, né? Aí, pra sorte do Xandão, tava fechado o parquezinho.
E aí a gente não pôde passar essa vergonha. Resolvemos vir até aqui então, ó. O Parque Vila Lobos. Vila Lobos, hein? Será que tem algum lobo aqui? Tem pitbull, né? Olha lá. O pitbull acabou de chegar. Ai, tá chegando o lobo solitário, né, patrão? E o lobo solitário, né? Hoje esse parque é Vila Lobos mesmo, né? Aqui, ó. Falei não, né? O pitbull deu a ideia da gente andar de bicicletinha junto, ó. Tomar aquela calorinha. Tô pensando ainda. Acho que mais tarde vai rolar. Vamos que vamos. Vamos ver o que tem nesse parque. Parte 2, pitbull? A mãozinha não tá calejada hoje, né? Hoje não tá. Mas se quiser aí uma proposta boa, mas faz aí de novo. Não tem erro, não. Eu pago o coco de novo. Hã? Meu bebê, só não preciso quebrar? Tô louco, mano. Não. Precisa quebrar, né? Tô louco. O colocão tá chincheado de árvore. Não tô aguentando mais. Mas não é o caso, nossa. Vamos, louco. Vou sentar ali, ó. Rapaziada, a parada é a seguinte, mano. Mal chegamos no parque, já tive que sentar aqui. Tá foda puxando não, mano. Você tá louco, bati um rango monstro lá. Tá um sol do caramba aqui também. O parque aqui não tem uma árvore. Você tá louco. Chama uma sombrinha aqui pra sentar, ó. Malemar, tá ligado? O bagulho aqui é louco. Pega a visão no pitbull lava jato, ó. Daquele jeito que vocês... Olha lá como ele fica, ó. Ó. Tá à vontade, hein. Tá em casa, ó. Tá em casa. Não tem tempo ruim pro homem, não. E o Lucão resolvendo seus negócios. Pelo que eu vi aqui, pouco que vi, né? O parque parece ser da hora. Daqui a pouco a gente anda aqui, vamos ver qual é que é. Achura! Rapaziada, tá difícil hoje, hein? Eu não sei se eu tô andando com o Xandão e com o Pitbull, se eu tô andando com as minhas duas vó. Os dois só reclamam, rapaz. Ah, quero ficar sentado. Ah, hoje não dá não. Ah, que a comida foi pesada. Ah, puta que pariu. Agora vem cá, o que eu falei? Eu falei o quê? O que eu falei? Não falei nada. Eu tô aqui andando com vocês. Não precisa nem falar mesmo. Você tava esticado lá no banco. Tava deitado, descansando, repondo energia. Mas não falei nada. Eu ando, eu faço flexão, eu faço o que quiser. Não tem tá ruim mesmo hoje. Então tá mete 50 flexãozinho aí pra nós. Tem dia que tá ruim, não tem 50? Jeito. 50? É. Aí não dá também, né? 50, você é louco. Tá ruimzinho, Xandão? Acho que não tá bom pro Xandão hoje não, rapaziada. Não. Comprar uma aguinha pra hidratar? Vai, olhinho do timpani. Olhinho do pitbull lava jato até brilhou agora aqui, hein, Xandão? Pastelzinho? Pastel e caldo de cana. Vamos no banheiro? Eu não vou, mas eu vou lá. Novidade, né? O Lucão mijou uma vez a cada 4 dias. Vai estar em São Paulo faz 2 dias, o Lucão não foi nenhuma vez mijar ainda, rapaziada. Tá bom pra vocês? Eu mijo a quantidade suficiente, né? Eu vou no banheiro umas 3, 4 vezes por dia. Olha lá, 3, 4 vezes por dia. Olha lá. Aí é mentiroso. Vocês são doentes, cara. Vocês vão no banheiro 12 vezes por dia. Isso aí não é normal. Se você vai mijar no banheiro, eu cago 4 vezes por dia. Eu cago mais do que você mija. Isso aí, esse cozinho frouxo que você tem, você deve cagar até mais que 4 vezes por dia. Não, 4. O que você acha, Andy? Essa roelinha gasta aí. É até mais que 4 vezes por dia. Esse anelzinho trevoso. Esse aqui é o Parque Vila Lobos, rapaziada. Uma bosta. 360 graus. Parque Vila Lixos. Dei uma volta inteira no parque, Xan. O que você achou? Horrível. Não tem nada aqui, rapaziada. Tem absolutamente nada no parque. Nunca vi um parque tão morto. Até o parque lá, a pracinha de Ribeirão Bonito no parquinho, tem mais gente aqui. De verdade. Parque Vila Lobos, nunca mais. O Ibirapuera tava estouro ontem. Ibirapuera tava estouro. Mas não é assim também, né? Eu tava estouro. O bagulho agora é voltar pro meu castelo, tá ligado? Regaçar e fazer stream. Mostrar como que o melhor Draven do mundo joga, né? Jogar uns duos com o Lucão aí também, ó. Rapaziada, pediu lá nos comentários. Carregar ele, né? Não, agora tem que assumir que realmente agora o pai tá... Eu já nunca fui muito bom, né? Já nunca fui muito bom, né? Não, quem falou pra ele que ele sabe jogar agora, né, cara? Não, mas quando foi antes? Mas quando foi antes? Não, eu não sou ruim desse jeito que vocês estão falando. Não sou mesmo. Você jogando, parece que joga dele fechado. A única vez que a gente tirou X1, o que aconteceu? Cachorrada, ele falou que ganhou de mim. Mas o negócio é o seguinte.
era 100 de farm, uma torre ou um kill. Ele ficou com 97 de farm. Aí eu matei ele, ele falou assim: ah, mas se eu quisesse ganhar, eu tinha ganhado, era só farmar mais 3. Olha o que aconteceu. A gente ia jogar uma com o Vel'Koz, que é o meu main, uma de Wukong, que é o main dele, e uma a gente ia tirar no dadinho lá, aleatório. Aí nós tiramos de Wukong, o pai ganhou. Já ganhei com o boneco que ele é o melhor do mundo, que ele fala que é o melhor do mundo. Não, ganhei. Eu sou o melhor do Brasil pelo aí, site, terceiro melhor do mundo. Aí fomos jogar de Vel'Koz, que é o meu main. Aí estruchei, né? Como sempre. Eu tava com 97 de farm, ele tava com 52 de farm. É. Qual que é a regra? Tá, fala qual que é a regra aí. Aí, mas tipo, os, fala dois qual que é a regra, cheia, os dois de vida cheia, ele tentou me dar win, lutou, flechou, slug knight, a porra toda, não me matou, tá ligado? Não. Aí, tipo, era eu dar um W e um Q, assim acabava o jogo. Só que daí, eu tava em live, você tava em live, né? Ele tava em live. Aí eu quis zoar, tipo, tava falando com ele no Discord. Mas é óbvio. Tipo, era só eu matar o menino. Tinha ficado muito claro. Não tinha o que fazer. Já tinha tentado dar all-in, não tinha matado. E qual que é a regra? Aí pra zoar na stream dele, eu fui pra cima dele pra tentar um tentar matar o outro, tá ligado? Aí você se matou. Aí, e qual que é a regra e quem ganhou? Aí ele ficou falando que ele ganhou, entendeu? Pra mim é tudo fraude. Bom de verdade no LoL é quem faz 1v9 machine, tá ligado? Se Luxanão de Dreivão, dando 70, 80k de dano por partida, ficando 35/20... Tá ligado? E qual Draven é melhor? O seu ou do Gemago? Do Super Xandão. Obviamente, né? Gianzinho, não dá, né, Gianzinho? Tem um moleque novo aí, muito potencial, mas quando o assunto é Draven, não tem como, né, campeão? Não tem jeito, não. Fica no seu Yasuo aí mesmo que tá tudo certo. Rapaziada, então esse foi mais um vídeo aí, mais um rolê errado aí do último herói da Terra. Junto com meu parceiro, Pitbull Lava Jato, Lucão do Café. O que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte: se vocês tiverem a possibilidade de não vir até o Parque Vila Lobos, não venham, passem longe. Só que tudo é uma farsa, não tem nada aqui dentro, tá? A pracinha de Ribeirão Bonito é muito melhor, é pra lá que você não vai, voltar nas minhas raízes, tá ligado? Voleibol, estilo Giba, junto com o Pitbull Lava Jato, lá é muito melhor, entendeu? Tamo junto, curtam o vídeo aí, compartilhem, sigam as redes sociais aí do Pitbullzão também, do Lucão, e é tudo nosso, rapaziada. Xanão Forever, dale! I'm on my own. Yeah, all on my own. Come on. Let's go. Boom, bang, you talking a blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. All on my own. Yeah, let's go. Boom, bang, you talking a blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own.